pelas ruas da cidade, de vestidinho com todo shortinho desfiado. E passa em frente uma obra em construção, aí os pedreiros logo entram em ação. Eles assoviam, chamam elas de filé. Nossa, meu Deus, que delícia de mulher. Elas fingem não ouvir, mas não conseguem disfarçar. Dá pra perceber pelo jeito de olhar o quanto elas adoram um elogio. Aumenta a autoestima e faz bem pro coração. Aí elas percebem como vale a pena manter a boa dieta e muita malhação. Foi feita uma pesquisa no Brasil e no mundo inteiro. Por incrível que pareça, a paixão da mulherada não é carro nem dinheiro. Mulher gosta de pedreiro, mulher gosta de pedreiro. Pesquisa no Brasil e no mundo inteiro. Por incrível que pareça, a paixão da mulherada não é carro nem dinheiro. Mulher gosta de pedreiro, mulher gosta de pedreiro. Muito obrigado pela atenção. Pode voltar que estava fazendo. Beijos. You don't gotta go to work, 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 work. Meninas hoje em dia são um caso sério. Tá lançando nua rocha a dancinha do bumbum de martelo. As novinhas hoje em dia são um caso sério. Tá lançando nua rocha a dancinha do bumbum de martelo. Abre as perninhas, agacha um pouquinho e leve a sério, mulher. Fata a dancinha do bumbum de martelo. Pa, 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 pa. Bate no prego, bate no prego. Pa, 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 pa. Bate no prego, bate no prego. Pa, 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 pa. Bate no prego, bate no prego. Pa, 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 pa. Bate no prego, bate no prego.